Ganhar uma competição é sempre o foco, acho que, de todo mundo que participa, que entra. Então, obviamente, eu vim pra ganhar. Linda, Ana Lu, gente! Mais do que o dinheiro, é uma aprovação mesmo profissional. Eu que já tô nessa correria, já suei muito a camisa pra estar aqui. É uma aprovação profissional, eu acho que é o melhor prêmio, é esse. Primeiro, eu quero agradecer muito, muito, muito por vocês terem me trazido de volta. Obrigado. E eu espero fazer jus ao voto de cada um de vocês. Obrigada. E canta comigo. Ana Lu. Eu acho que ela vai longe. A Ana Lu ganhou uma segunda chance dos jurados na repescagem. Será que hoje ela vai conseguir ficar no pódio até o final das apresentações e ir para a grande final da temporada? Vamos ficar de olho no painel. Você é meu caminho, meu vinho, meu vício desde o início. Eu adoro a voz dela. Nossa, a voz dela tá doce. Eu não imaginava isso. Meu bálsamo benigno, meu signo, meu puro porto seguro, onde eu vou ter meu mar e minha mãe, meu medo e meu champanhe, visão do espaço. Bonito, hein, professor? Onde o que eu sou se afoga, meu fumo e minha yoga. Você é a minha droga, paixão e carnaval. Meu bem, meu zen, meu mal. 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 Essa foi a Ana Lu! Obrigada! Programa de semifinal. Depois de você ter sido eliminada, Tô de volta! trouxeram você de volta na repescagem. Vamos ver quantos pontos você conquistou aqui com os nossos jurados. Painel: 85! Obrigada! Deixa eu falar com o Cadu Pellegrini. Parecia que eu tava ouvindo, sei lá, uma gravação. Eu achei que você tava dublando alguma coisa, não é possível. Obrigada! É impressionante, parabéns. Miguel Lador, você viu que ela escolheu uma música difícil de cantar. Você também é bem exigente. Ela mudou, ela cantou música pop na primeira vez e agora veio com essa música. O que você achou? Eu tenho que morder minha língua aqui, porque da primeira vez eu não votei em você, não gostei da sua apresentação. E hoje, uma coisa incrível que está acontecendo aqui, aconteceu já com o Joab, nosso amigo. Gente, menos é mais. Silêncio, delicadeza, pureza, assim que... A gente não precisa gritar para fazer música, a gente não precisa cantar notas extremamente agudas. A pureza da música está nesse desenho, nessas texturas que a gente traz. E você trouxe isso de uma forma maravilhosa, foi muito emocionante. Não precisa gritar, gente! Vamos na sutileza. Tá de parabéns, tá de Muito parabéns, obrigada, de verdade. obrigada. Feliz. Muito bem, muito bem. Johnny Faria. Hoje eu tô muito sentimental. Eu tô muito arrepiado com todas as apresentações que se passaram aqui. Só que dessa vez eu não consegui sentir toda a emoção que eu senti com aqueles três. Então por isso eu não levantei. Ok. Desculpa, Temos gente. que respeitar a opinião dele. Mas agora nós vamos ter que nos despedir dessa extraordinária Cristiane. Que peninha, Cristiane.
Ó, Cris, você conquistou todo mundo aqui no nosso auditório, aqui no painel, conquistou muitos dos nossos jurados. A gente sente muito a sua saída. Ah, que isso, gente. Eu tô muito feliz de ter participado, de ter chegado até aqui. Não tô triste, eu tô feliz, eu agradeço o voto de todo mundo, tá? Nada de tristeza. Cris, obrigado. Obrigada a vocês. Tchau. Bom, Ana Lu, você ocupa o terceiro lugar da bancada do Top 3. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.